vamos usar as redes sociais para chamar aqueles que estão em casa, no WhatsApp, para fortalecer o nosso movimento pacífico, cordeiro, de cidadãos brasileiros que não aceitam ser presididos por um bandido. Ele foi descondenado, ele também pode ser deseleito. Isso depende de cada um de nós, da nossa força, da nossa vontade e do nosso patriotismo. Não enfraquecer. Que tristeza.